Crianças, o momento do encontro chegou. Usem suas habilidades sabiamente. Tempo Jedi. Faz tempo, mas... É, eu me lembro. Todo Jedi vem aqui quando criança. Ou vinha. Quando tinha Jedi. Parece que tem um caminho por ali. Melhor cuidar com o gelo. Boa leitura, BD. É, costumava ser bonito. O calor é bom. Muito legal.
grande Jedi meditou aqui. Ele retornou a momentos de sua vida para contemplar suas aventuras e provações. Não tem muito pra ver, é ou não é? A gente devia voltar. Meu rosto tá dormente. Eu lembro daqui. Pra gente entrar nas cavernas, o Mestre Yoda derreteu a porta. Não com a força. Com esse cristal, a luz atravessava ele e carregava seu calor. Aposto que conseguimos também. Huh?
Tenho que voltar na janela para deixar a luz entrar. Tem razão. A outra parede de gelo está no caminho. Beep.
Esse cristal amplifica o calor da luz de fora. É só colocar ele na posição certa e abrir a janela do outro lado da queda d'água. Tenho que voltar na janela para deixar a luz entrar. Tem razão. A outra parede de gelo está no caminho. Tem algum lugar para amarrar a corda da janela? Acho que o cristal tem que estar na posição primeiro.
Tem calor vindo das rachaduras embaixo d'água, mas tá congelando aqui em cima. Consigo sentir. Ele tá me chamando. Devemos estar perto. Os Jedi não pegam um cristal qualquer. Ele te escolhe. É, que nem você. Alguma coisa? Mandou bem. Só um pequeno tremor. Tá tudo bem. Espero que aguente. O chamado tá ficando mais forte. Vamos correr. Parece que tô cercado por fantasmas. Não, eu não tô bem. É difícil estar aqui. Valeu, amigão. São eles. Como nos encontraram aqui? BD, acho que essa é a sua especialidade. Você precisa saber, é ou não é? Ah, você achou alguma coisa?
Onde o viu pela última vez? Ele estava indo para as cavernas. Ele gritou, mas não o achei. Meio fraco, BD. Isso ajudou muito. É isso. Tô vendo ele brilhar. Legal, bebê. O que é? Thank you.
É por ali. Eu sinto. Estamos quase saindo. Eu prometo. Bebê, não chega mais perto. Bebê! Cá! Confia em mim. O fracasso não é o fim, meu amigo. Tá, amigão. Chegou a hora. Esta pode ser a última vez que me vê. Posso sentir que a ruína da Ordem Jedi já se aproxima. Não. O fracasso não é o fim. É uma parte necessária do caminho. A esperança sempre sobrevive naqueles que continuam a lutar. Como você, BD1. Eu sei que encontrará alguém tão corajoso e tão persistente quanto você. E você vai ajudá-lo, como me ajudou. Mas sua memória será totalmente perdida. Tem certeza que quer isso? Iniciando criptografia de memória. Só através de uma relação de confiança, suas memórias serão restauradas. Acredito em você. Como sempre fiz. E acredito em quem você escolher para o meu lugar.
Adeus, velho amigo. Suas memórias. Você arriscou elas por mim? Eu também acredito em você. Tem razão. Ainda tenho uma chance. Sempre tenho uma chance. Vambora. Yeah.